Vamos lá, 7.1. Vamos resolver a questão 13, né? Em diante aí do capítulo 8 aí, para você revisar para teste, simulado, enfim. Vamos lá, aqui, ó. Questão 13, né? Então, onde paramos? O Teatro Frei Caneca, em São Paulo, tem um dos maiores palcos de teatro do Brasil. E sua infraestrutura permite receber espetáculos simultâneos. É um dos mais variados segmentos, né? Como comédia, prosa, música, dança, entre outros. Então, beleza. Vamos lá, vamos continuar aqui. Então, ele fala o seguinte: as informações sobre os assentos podem ser vistos no mapa de assento a seguir. Então, olhando para isso aqui, o que eu percebi? Aqui é a entrada, aqui é o palco, tá vendo? Então aqui eu tenho, tá vendo o A aqui? A é a primeira fila, o B, segunda fila, C, terceira fila, né? A fila na horizontal. Ah, Sandro, que fila é essa? Na horizontal ou vertical? Que tá vendo? A, na horizontal, primeira fila, B, na horizontal, segunda fila. As filas nas verticais são correspondentes a número, tá vendo aqui, ó? Essa primeira fila aqui, tá vendo? É a fila do 2, 2, 2, 2, a vida toda, beleza? Então aqui é a entrada. Eu tenho os setores do lado esquerdo em relação à entrada, setores do lado esquerdo, do lado direito em relação à entrada. Aqui eu tenho os assentos no setor central, beleza? Então vamos lá. Vamos ver o que ele pede aí. Vou sempre voltar ali no. Deixa eu aumentar aqui a minha tela. Tá? Deixa eu aumentar minha tela, pra ficar melhor pra gente visualizar aí. Pronto, tá. Aqui já fica bom. Olha só, uma letra A. O que ele fala para mim na letra A? É, quais são as referências para localizar um assento nesse mapa? Então, foi o que eu te falei, ó. Assim que você entrar aqui, né, deixa eu pegar aqui um pincel. Ó, assim que eu entrar aqui é a entrada. Eu tenho do lado direito, eu tenho sempre aqui, tá vendo? Aqui, ó. Em relação aqui, tá vendo aqui, ó. Central. Lado esquerdo, perdão, lado direito em relação à entrada. Então, do lado direito, o que você vai escrever aqui? Do lado direito, eu reparei que fica sempre os assentos com a numeração pares. De 0, 2 até aqui, ó, 36. Você reparou? Aqui, ó. Nesse parte aqui, ó, eu tenho do assento 2 até o 36, se você olhar. Beleza? Então, é isso que eu tenho ali. Outra coisa que eu tenho. Do lado direito, eu tenho os assentos ímpares, que vai do 1 até o 35. Parece que você vai escrever ali. Vou mostrar aí pra gente isso aí, tá? Beleza? E no setor central, os assentos sempre vão do 0, 1 até, perdão, do 101 até o 116 aqui. No setor central, do 101 ao 16, do lado direito. São sempre os assentos de números ímpares, variando de 1, do assento 1 até o 35. Aqui, do lado esquerdo, em relação à entrada, eu tenho os assentos pares, sempre pares, né? Sempre pares, do 2 até o 36. Beleza? Tranquilo. Então, você vai colocar isso aí, volta o vídeo aí, vê mais ou menos, escreve suas palavras, depois você vai me mostrar, né? Para eu dar o visto para você. Então, essa é a ideia. Agora vamos aqui para letra B. Márcia e Lívia compraram ingressos para uma peça no Teatro Frei Caneca e, sem consultar o mapa, escolheram os assentos K02 e K03. Ou seja, escolheu a linha na horizontal K e a fila, ou linha, né, fileira, né, seria a coluna 02 aí para o nome. Então, aqui as linhas são as letras, a de A até R, e as colunas são de 1 até 116 ali, né? Então vamos observar aqui. Aí a pergunta é com a intenção de ficar uma do lado da outra, elas conseguiram sentar juntas? Vamos observar aqui, vamos aprender a analisar ali. Olha o que está acontecendo. Deixa eu pegar aqui.
Vou pegar aqui um pincel verde aqui para você ver o detalhe. Olha só, K2. Então ela está aqui, ó. A Márcia vai sentar aqui, ó. Nessa fileira aqui. Olha onde a Márcia está. K2. Então você já reparou que quando eu comentei para você na letra A, que do lado, em relação ao centro do palco ali, e do que em relação à entrada também, do lado esquerdo sempre números pares, ó. Então se Márcia escolheu um número 2 e Lívia o número 3, elas não vão sentar juntas, porque uma vai ficar do lado esquerdo e a outra vai ficar lá do lado o quê? Direito, aqui ó, onde a Lívia sentou. A Lívia sentou aqui e a Márcia sentou aqui. Elas não ficarão juntas, beleza? Por quê? Foi o que eu te falei, ó. O K, aqui, deixa eu colocar aqui que é a letra. O K02 é um assento que fica à esquerda. Esquerda em relação à entrada. E o assento K03 à direita em relação à entrada. Então, elas não sentarão junto. Então, você vai falar, não, pois o assento K02 fica à esquerda, o assento K03 à direita. Então, elas não sentarão juntos, ó. Onde Márcia vai ficar e onde Lívia vai ficar. Não ficarão juntos, beleza? Então, agora vamos para letra C. Júlia comprou seu ingresso com bastante antecedência e conseguiu um lugar na primeira fila do setor central. Quais são as possíveis coordenadas de sua compra? Então, olha só, as possíveis coordenadas da compra dela vai ser, se ela pegou na primeira fila, lembra que eu te falei, a primeira fila aqui, ó, a primeira fila é sempre o A. Aqui, ó, A, ó, a primeira fila é o A. E, então, ela pegou aqui na letra C, deixa eu mudar aqui meu pincel. A letra C, que começa aqui, né? Aqui é a letra C. A letra C, o que acontece? Ela pegou sempre a linha A, é isso? Ela pegou ali a poltrona A. Então, olha só, ela vai sempre de A. Sempre 1, aqui, ó. Primeira fila, A 101 até A 116. Então, até A 116. Então, são os possíveis lugares aí que Júlia pode comprar um assento aí, onde ela conseguiu sentar, beleza? Então são os possíveis lugares que a Lívia vai. É Lívia não, Júlia, né? Perdão, Júlia vai sentar. Agora vamos para a letra D. Vamos para a letra D. Né? Eu tenho que deixar sempre ali avisando ali no palco, né, para responder. Letra D. Ele fala o seguinte: localize os assentos de uma família de quatro pessoas sabendo que conseguiram ficar lado a lado. E que as coordenadas de uma das poltronas da família é o A é 2. Beleza? O E2. E2. Então, ele fala pra gente que uma delas já é o E2. Beleza? E2. Então, olha só, se essa família está no assento E2, eu já sei que ela está no assento à esquerda, porque é o número par. Beleza? É 2. Né? Perdão aqui. Deixa eu só apagar aqui. Então, ela está no assento. É 2. Então, é. Está 02 aqui, né? É 02. Então, a pessoa está aqui, ó. Uma delas está aqui. E se ela for sentar lado a lado, a outra vai sentar no E04, E06, E08. Então, essas quatro poltronas aqui vão estar ocupadas pela sua família, já que elas vão sentar lado a lado. Beleza? Então, os possíveis assentos são E04, E06, já que eles estão do lado esquerdo, elas são sempre coordenadas aí com números pares. É 08. Então tá aí, resposta da letra D. Beleza? Então, letra E. Qual dos assentos M2
Q05 e P12 situam-se no setor à direita da entrada. Então está aqui a entrada. Então, entrei aqui, direita para cá, né? O cara vai vir para cá. Deixa eu mudar a cor ali para você poder visualizar melhor. Né? Colocando aí. Colocando nessa cor aí não vai dar. Então entrei e vim para cá, direita. Beleza? Então ele fala aqui, ó, M22, ó. Lembra que para direita aqui, ó, para direita, a direita aqui, ó, essa região aqui toda aqui, ó, a direita, né? A direita aqui da entrada. Aqui são os setores centrais, né? Em relação à entrada, à direita você vai ter só ímpar. Então, esse cara aqui não serve, que ele é par, tá vendo? Aqui, ó, par, não serve. E o outro que também não serve, né? Quem é, Sandro? O outro que não serve. Foi o que nós vimos aí. O que não serve também, quem? Esses dois aqui, ó. P12. 12 é o número que está à esquerda em relação à entrada. M22, tá aqui, tá vendo aqui, ó? M22, onde ele tá aqui, ó? M22, ó. Viu onde ele tá? Então não serve aí. Não serve esse e nem o 12. Então, ele fala qual do assento, né? Situa-se no setor à direita da entrada. Então, o assento que situa no setor da entrada é à direita, né, perdão, Q05. Que tá aqui, ó. Ele entrou aqui, ó. Q. Aqui, ó. Q05. Aquele aqui, ó. Aqui, essa pessoa que está aqui, tá? Em relação à entrada, ele foi para a direita, Q05, beleza? Agora vamos fazer a questão 14 aí, vamos lá? Ó, vamos fazer a questão 14 agora. Então, olha só, questão 14. Ele está dica para tudo aí na questão 14 e fala o seguinte: um auditório organizado com fileira de cadeiras numeradas e um corredor central que divide as cadeiras pares se localiza, divide as divide que as divide, perdão. As cadeiras pares se localizam à esquerda do corredor e as ímpares à direita. Além disso, elas são numeradas a partir do corredor, ou seja, as cadeiras 1 e 2 são as primeiras cadeiras ao lado de São as primeiras cadeiras ao lado. E as cadeiras 20 e 21 estão mais distantes do corredor. Então, beleza, olha só. Eu vou até pegar o teatro Frei Caneca ali, para você ter uma noção do que ele está falando. Imagina que, é nesse palco central, imagina que ele é o corredor que ele está falando. Então, aqui eu tenho esquerda e direita. Então, pode ver, ó, do lado direito, as primeiras fileiras aqui, tá vendo? É a 1. E a 21 está mais distante do corredor. Se baseando nisso aqui, tá vendo? Vamos supor que você queira o auditório dele lá. Pode ver. Do lado esquerdo tem o 02, que está mais próximo do corredor, e o 20, que está mais distante do corredor. Beleza? Tranquilo? Foi isso que ele quis dizer para a gente. Tá? Vou me basear nesse palco aqui para você ver como ficaria mais fácil de resolver. Tendo em vista que os assentos central seria esse suposto corredor que ele fala ali. Tá? Aí vamos lá. Aí vão aqui. As fileiras horizontais são nomeadas com as letras A, B, C, D, até J. Vai de A até J. Beleza? Então ele vai aqui, ó, vai de A até J aqui. Mas tem que ser só esse aqui, de A até J. Aí ele fala o seguinte, ó, de A até J. A fileira A é mais próxima do palco. Beleza? Então igual isso aqui, tá vendo? Tá mais próxima do palco aqui, ó. Fileira A. E a J é a mais distante do palco. Né, em relação ao auditório dele. Aí ele fala o seguinte, né, sabendo que Marina sentou-se na fileira, na segunda fileira e terceira cadeira do lado direito. Do lado direito, né? Segunda fileira e terceira do lado direito. Beleza? Então vamos lá, vamos encontrar esse valor dela aí. Então olha só, ela sentou na segunda fileira. Então, olha só, eu tenho aqui, ó, na horizontal, ó, uma, duas. Então, ela foi pro lado direito, ela veio para cá e percorreu aqui, foi lá para cima. Beleza? Imagina que é o corredor. Para não riscar a linha, eu coloquei aqui. Ela veio e subiu.
Aí, primeira fileira A, segunda fileira B. Então, ele fala que ela foi aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Marina sentou-se na segunda fileira. Então, já sei que é B. Uma das coordenadas, então vem sempre a letra, depois o número, né? Então, já é B. Aí, segunda fileira, terceira cadeira. As cadeiras são numeradas assim, na, ó, primeira, as primeiras cadeiras, segunda, terceira. Então, a Marina, né? Marina é o nome dela. Ela veio aqui, ó, subiu, aí, segunda fileira, primeira cadeira, segunda, terceira ali, essa terceira cadeira, que seria a cadeira de número 5, beleza? Então, Marina sentou aqui, ó, no 05. Beleza? Tranquilo, né? Vamos agora fazer o que está pedindo na questão 15 ali. Vamos lá.